Fala galera, beleza? Bom, nesse vídeo aqui eu vou ensinar vocês a colocar trapaças, né? Colocar cheats em alguns jogos, tá? Tem videogame que tem jogo que vai funcionar e tem jogo que não vai funcionar, tá bom? Vou mostrar para vocês como é que vocês vão fazer aqui na prática, beleza? Bom, vamos lá, abre o Retrobat aí. Alguns jogos aí que são bem difíceis, né? Se não colocar trapaça, tem que ser guerreiro para salvar, viu? Vamos lá, deixa ele carregar aí. Já vou mostrar para vocês como é que vocês vão fazer isso daí. Bom, vamos lá, vou pegar um videogame aqui. Vou pegar o Super Nintendo. Super Nintendo, Mega Drive, esses videogames assim geralmente funciona, tá? Pegar o Super Nintendo aqui. Pegar um jogo aqui. Vou pegar um jogo qualquer aqui. Um jogo que é difícil. Procurar um jogo que chama Sunset Riders. Aqui, Sunset Riders. Esse joguinho aqui é difícil, hein? Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão entrar no jogo normalmente, tá? Bom, assim que o jogo iniciar, o que que vocês vão fazer? Você aperta a tecla F1 no teclado, certo? Ou segura o Select e aperta o X no controle, tá? Geralmente é esse botão X aí no controle que é estilo o PS2, tá? Se for outro tipo de controle que tem botão A e B, aí você vai ter que apertar o equivalente ao X aí. Aí tem que ver qual que é o seu controle, tá bom? Mas se apertando o F1 no teclado, ele já vai entrar aqui no menu do RetroArch, tá? Aí aqui no menu do RetroArch, você vai apertar aí o backspace para voltar, certo? Ou o botão Z no controle, botão Z não, botão bolinha, né? Ou o equivalente para voltar, as opções aqui. E aí você vai vir aqui, ó, em atualizações e downloads, tá? Aperta o X aí. E aí você vai vir aqui, ó, nessa opção, ó, atualizar trapaças, tá? Aí tem que dar uma olhada no seu RetroArch que às vezes está em inglês, né? Aí seria em inglês trapaças é cheats. Procura aí cheats, tá bom? Aí você aperta o X. Ele vai baixar aí o arquivo de trapaças e depois vai extrair, tá?
Não é um arquivo muito grande, mas dependendo da velocidade aí da sua internet aí, vai demorar um pouco, tá? Vamos aguardar ele extrair aqui. E assim, pessoal, tem que fazer isso, tá? Para ele baixar aí todas as trapaças que tem lá no servidor do RetroArch. Senão, não vai funcionar. Provavelmente não vai funcionar. Vamos aguardar ele extrair aí, instalar. E daí eu já mostro para vocês como vocês vão fazer para ativar as trapaças. Lembrando que nem sempre funciona para todos os jogos, tá? Vai ter jogo que não vai funcionar. E vai ter jogo que não vai funcionar todas as trapaças que estão na lista, porque tem uma série de trapaças na lista. E vai ter trapaça que não vai funcionar. Mas tem algumas que funcionam e ajuda bastante, principalmente aquelas que têm invencibilidade, vidas infinitas, que ajuda bastante você salvar completar o jogo, né? Tem jogo que é difícil pra caramba. Esse jogo aqui mesmo que eu coloquei, eu acho ele difícil de salvar assim sem trapaças. Não vou falar nada daquele Battletoads, tá? Pelo amor de Deus. Battletoads, nossa, aquele jogo é difícil demais. Ah, e tem videogame, por exemplo, esses videogames de arcade, esses que usam créditos, né, fichas, eles também não funcionam, trapaças, né? Porque você já consegue colocar crédito infinito, né? Então não precisa também. Bom, tá terminando de extrair aqui, ó. Pronto, extraiu. Aí agora é só voltar aqui. Vem aqui no menu principal e sair do RetroArch. Beleza? Agora deixa ele iniciar o jogo aí. Tem que iniciar de novo, quer ver? Vou iniciar de novo o jogo. Ao iniciar o jogo, o que você vai fazer? Vai lá de novo no RetroArch. F1, tá? Procura aí trapaças. Ok? E aí, ó, vocês vão vir aqui, ó, carregar arquivo de trapaça. Entre parênteses, anexar. Tudo bem? Aperta o X. Aí você vai escolher o videogame que você está jogando. No caso aqui, o Super Nintendo. Seria esse aqui, ó, Super Nintendo. E aí você vai procurar o jogo, tá? No caso aqui, ó, você pode ir com a tecla Page Down ou Page Up para ele pular. Ele vai pulando, ó, de letra em letra. Aí você vai lá no joguinho que você executou. Letra S. Letra S. Vamos vir aqui procurar o jogo. Chama Sunset Riders. Sunset Riders. Vou ver aqui. Aqui, Sunset Riders, ok? Aí aqui, pessoal, vocês vão ter que procurar qual é o jogo. Geralmente é esse aqui, ó, Sunset Riders USA.CHT, tá bom? Mas se não funcionar nesse, você pode testar com esses outros aqui, ó. Beleza? Mas geralmente é esse aqui, ó, que é o padrão, né? O nome padrão dos jogos geralmente vai estar assim, Sunset Riders entre parênteses USA.CHT. Tá bom? Vamos escolher esse aqui então. Aperta o X aí. Beleza? Aí você vindo aqui para baixo, ó, ele já vai aparecer as trapaças, ó, tá vendo? Ó, vidas infinitas, invencibilidade. Tá vendo? Ó, aí você tem que ficar, aqui, por exemplo, aqui,
Ele achou vidas infinitas e invencibilidade. Aí depois aqui de novo, ó, vidas infinitas e invencibilidade. Por quê? Se de repente não funcionar com esse, você pode testar esse aqui. Tá bom? Aí você tá vendo que ali do lado direito tá tudo desligado. Você vai ter que ligar para funcionar a trapaça, beleza? Então vamos pegar esse primeiro aqui, vamos ver se funciona já de primeiro aqui, ó. Vamos pegar esse aqui, ó, invencibilidade, ó. Rapaz, o que você vai fazer? Aperta o X. Ah, lembrando, pessoal, ó, vou habilitar aqui, ó. Vem aqui em habilitar, desligado. Pronto, coloquei ligado. Tá bom? Aí você aperta o Z para voltar. E aí vem aqui, ó, aplicar alterações. Tá bom? Deixa eu te falar alguma coisa para vocês aqui. Não coloca vários ao mesmo tempo, porque vai dar bug. Eu já fiz isso daí e bugou tudo meu Retrobat. Teve uma vez que eu tive até que reinstalar o Retrobat por causa disso. Então não coloca vários, tá? Só uma dica aí. Coloca um de cada vez. Certo? Escolhe o que você quer melhor aí e ativa. Quando você for ativar outro, vem aqui e desativa esse para ativar o outro. Não coloca todos e não coloca muitos ao mesmo tempo, porque vai dar bug. Beleza? Então vamos lá, vem aqui, ó, aplicar alterações. Pronto. Já está aplicado. Vamos ver se já vai funcionar aqui. Vem aqui. Volta e vem aqui a sair do RetroArch. Provavelmente ele vai iniciar, né, de novo. Você vai ter que entrar no jogo de novo. Vamos lá, vamos entrar no jogo. Agora vamos ver se funcionou. Escolher qualquer um aqui. Pronto, vamos ver, vamos tentar morrer aqui para ver. Morreu, não funcionou. Vamos lá de novo. F1. Trapaças. Deixa eu ver aqui. Aplicar alterações. Escolhe essa opção aqui, ó. Aplicar trapaças automaticamente enquanto o jogo carrega. Beleza? Volta lá. Vamos voltar aqui de novo. Vem aqui, ó, arquivo de configuração, salvar configuração atual. Beleza? Agora sim, vamos sair do RetroArch. Agora provavelmente quando a gente iniciar o jogo, ele já vai carregar a trapaça, tá? Não esqueçam de fazer isso. Olha lá, ele já apareceu ali, aplicando as alterações de trapaças. Agora sim vai funcionar. Bora. Bora pro jogo. Olha lá, viu? Já tá até piscando ali já. Já não tá mais normal, tá? Já aplicou a trapaça de invencibilidade, ó. Ó, pode ir sossegado.
Pode ir sossegado aí que não tem problema. Pode tomar vários tiros aí que não vai morrer. Beleza? Então isso é isso que eu queria passar para vocês, pessoal. Tem aí vários jogos aí que tem a possibilidade de fazer isso, tá? E aí ajuda bastante aí para em alguns jogos aí para você salvar alguns jogos aí que são difíceis pra caramba, né? No caso esse jogo aqui eu acho difícil pra caramba. Apesar do que ele tem para arcade também, né? Você pode utilizar lá créditos infinitos e salvar. Mas para videogames como o Super Nintendo, o Mega Drive, que também tem esse jogo, é melhor colocar aí umas trapaças aí caso você não esteja conseguindo salvar o jogo. Beleza? Bom, era isso que eu queria passar para vocês. Esse vídeo vai ficando por aqui. E até o próximo vídeo aí com mais dicas, beleza? Falou!